Ô, Melon. Melon. Ei, Melon. Por que tu me chama de Mela? Hã? Você gosta. E como é meu nome? Mamãe. Mamãe, por que tu chama Mela? Porque eu gosto. Tu gosta? É porque é mamãe? O papai. Lela, que papai, menino. Aqui não tem papai não, aqui só tem duas mamães. Quem é o papai? Só se for papai e papai Marcos. Papai Marcos? Ela tá no carro caiu. Ela tá no carro caiu de novo. É do Vocacos. O Vocacos não era. Hã? O quê? O Vocacos era um dinossauro. Um dinossauro? Tá consertando o carro, é. Quem quebrou? Foi eu. Desculpa, Melo. Né, Melo? Tu, teu nome é Melo, é? Meu nome é Matheus. Matheus o quê? Matheus Henrique Braga. Henrique Braga. Ribeiro Braga, né? Olha, tu não vai fazer muito menino não, vizinho. Eu vou ter três meninos agora. Três meninos só, né? Eu não quero 15 netos não, vizinho. Três, tá bom. Três netos. Três netos. Tá, mamãe. É Golena, mamãe Lela, mamãe Tassi. Golena, mamãe Lela e mamãe Tassi.